As malditas pílulas do rock and roll.
repertório chama-se Vovô Saia. Só que tem uma coisa. Eu perdi a minha saia lá em Sobral. E eu tava pensando em pular essa. Tudo bem ou vocês querem ouvir assim mesmo? Vovô do Saia, sem saia mesmo? É vocês que eu ando, eu pertenço ao povo. Vovô do Saia ou não? Thank you.
Yeah, baby. A gente vai tocar uma canção agora, que também está no nosso EP novo. Inclusive, quem tiver afim de descolar o EP, é só falar comigo depois do show. Viu? Eu não cobro nada, não, eu dou de graça. Eu dou de graça. E as camisas da gente estão só 15 conto. Muito barato. Tipo, esse rapaz maravilhoso aqui. Liga pra eles, pega eles bem, olha que coisa linda. A estampa. Só 15 pratas. Comigo também vocês tratam. E a despeito do que está acontecendo na cidade com relação à violência e tal, essas declarações desastrosas do secretário, né? Eu nunca falo de política no meu show, mas ele falou uma merda tão grande que não tem como deixar passar, que ele disse que apenas 50% é criminoso, né? Ou seja, 50% é a pessoa que não tem nada a ver que está se fudendo. E essa canção fala mais ou menos sobre isso, sobre o mundo está explodindo, mas a gente pode ir para a cama antes. Essa chama-se Antes Que O Mundo Exploda, baby! Thank you.
Aí, é sempre um prazer tocar aqui. Eu vou ser muito honesto com vocês. Um dos meus lugares favoritos para tocar em Fortaleza é aqui. A gente vai mandar a nossa última agora. Eu queria aproveitar para apresentar a Freak Game para vocês. Eles hoje lá da Marinha, vocês já conhecem, aqui do Bonja. Na guitarra, Jack Jr., baby. No contrabaixo, Jonas de Lima. E na barra do Ceará, junto comigo, ele que já toca comigo já faz um bom tempo. Eu, sinceramente, eu tentei outros bateristas, eu tentei outras pessoas, mas não dá. Ele toca comigo desde os Bonecas da Barra, desde 2004. Por isso, é quase um casamento já, bem dizer. É um casamento, né? É um cachaceiro que não me deixa em paz. Rafael Sobral na bateria, velho! O nome da próxima chama-se Lucilene. Pode tocar o pau, Sobral!